Oi, gente! Hoje eu vim aqui trazer 5 dicas bem rápidas e importantes para quem quer manter o estilo durante essa pandemia enquanto a gente está em casa e também elevar um pouquinho a autoestima de vocês. Então, bora lá! Primeira dica é: mantenha o cabelo sempre limpo. Isso é muito importante para que quando tu te olha no espelho, automaticamente tu goste do que tu tá olhando e que tu tenha aquela sensação de autocuidado mesmo. Qual é a vez que a gente sente que o nosso cabelo tá um pouco sujo, a gente se olha no espelho e se sinta bem e se ache bonita? É bem difícil de acontecer. Então, manter o cabelo sempre limpo, pelo menos, ajuda muito a gente se sentir melhor e mais bonita. Dica número 2, ainda sobre cabelo, naqueles dias que tu não quer te arrumar muito, que tu não quer pensar em look, que tu não quer te maquiar, recorre para penteados. Coloca lá no Google ou no Pinterest, principalmente, penteados para cabelos curtos, penteados para cabelos loiros, penteados para cabelos compridos. Tem um zilhão de opções, do mais difícil ao mais simples, que com certeza um penteado, por mais simples que seja, vai trazer um up no teu look, tu vai conseguir te sentir um pouco mais estilosa, mesmo que não com uma roupa tão elaborada. Dica número 3, mesclar peças simples com mais elaboradas. Eu sigo essa dica diariamente, ela virou muito prática pra mim, que pra mim, por exemplo, é mesclar um body rendado mais detalhado com um short ou uma calça mais simples e confortável de ficar em casa mesmo. Isso faz com que eu fique confortável, mas que eu também me sinta um pouquinho mais arrumada. Dica número 4, uso de acessórios. Acessórios, seja relógio, pulseira, anel, brinco, tiara, colar, corrente, boné, o que tu quiser, o que tu achar mais adequado pra ti, de acordo com o teu gosto. Acessórios sempre trazem um up no look, sempre trazem mais estilo, de uma forma que tu também não precisa te comprometer tanto com um look tão elaborado ou com uma make tão elaborada. E dica número 5, então, tenha um ritual pra chamar de seu. Faça um ritual pelo menos uma vez por semana, de acordo com aquele processo que tu mais goste, seja de hidratação do cabelo ou de skincare, tanto faz. Eu geralmente costumo fazer o mesmo ritual de skincare que eu faço diariamente, uma vez por semana, porém dando um pouco mais de atenção e fazendo esse momento um pouco mais interessante pra mim. Então eu acendo uma vela, eu ligo uma música que eu gosto, eu tomo uma taça de vinho enquanto isso. Então eu faço ser mais do que um ritual de beleza, eu faço ele ser um momento pra mim. Eu indico a todo mundo sempre ter esse momento pra si mesmo, focado em si mesmo, porque com certeza ajuda a gente parar um pouco a nossa cabeça, focar naquele momento e focar na gente, ter um cuidado mais com nós mesmos. Então esse foi o vídeo de hoje, eu espero ter ajudado vocês. Se tu aí do outro lado tem alguma dica que eu não comentei aqui e acha interessante, por favor, coloca aqui nos comentários. Eu acho que esse tipo de dica nunca é demais. E se tu gosta de conteúdo de beleza e moda como esse, me segue lá no Instagram, @criscamaracris. Sempre tem conteúdo desse tipo lá. E aqui no canal também, toda terça e sexta, sempre tem vídeo novo. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Se tu aí do outro lado gostou, dá um like aqui nesse vídeo e te inscreve aqui no canal já. Um beijo enorme para todos vocês e até o próximo vídeo.